meus queridos. Oi, pessoal. Estamos aqui de jaqueta, nesse frio que estamos passando hoje. Hoje é dia, eu não gosto de datar o vídeo, mas que dia é hoje? Hoje é dia 21 de fevereiro. Olha, meus queridos, em pleno inverno aqui em Vancouver, e estamos nesse frio, assim, congelando. Enquanto isso, os meus queridos aí de Toronto, olha como eles estão. Vejam como eles estão, meus queridos. É isso, né, pai? Explica aí. Quando nos perguntam por que a gente escolheu o lado de cá pra morar, essa tá aí a explicação. É, assim, isso aí não tem jeito. Eu gosto de calor, não calorão, mas né, eu gosto de um tempo quentinho, não ia conseguir viver em menos 30, não sei, não dá. Então, é isso, né? Quando a pessoa pensa em Canadá, já pensa em pessoal congelando, invernos, né, tudo lá. E aqui não é bem assim, né? Hoje a gente ainda tá no inverno, mas os sinais da primavera já começam a aparecer, então já tem, né, já vejo flores por aí, assim, vejo flores em você. Vejo flores em você, ó, parquinho lotado, né, fez um pouco mais de calor, parquinho lotado, criançado. É, já tem gente sem, ó, o limite que é mais corajoso, eu ainda não tive coragem de sair sem isso. Não, já tá fresquinho, já tá agradável. Mas, já, nossa, tá muito agradável, né, hoje tá fazendo, agora deve estar fazendo isso. Uns 13 graus que vocês sabem, né? Não vamos repetir isso, vai ter que falar toda hora, porque aparece um perdido aí, não, 13 graus, tá? Não é, 13 graus é outro nível de 13 graus, meus queridos. E enquanto isso, neste momento, em Toronto, está fazendo quanto? É isso. E dessa vez já tem muita criança, que toda criança é mais acostumada. Tem muita criança de camiseta. Pois é. O pessoal ainda tá de jaqueta, vai, Dito. Você que é muito corajoso. Aí. Não, a maioria já tá de camiseta. Tem vários leve, já estão de camiseta. Não, mais ou menos. Na verdade, sim, a gente não faz muito vídeo assim ao vivo, mas eu achei importante fazer esse. Vamos lançar rápido para vocês verem realmente essa comparação, né? E isso acho que é importante, porque tivemos a escolha de Vancouver, né? Somos os porta-vozes de Vancouver. Mostra lá o Eric. Vou mostrar o Eric brincando, então. Tchau, pessoal. Fabiana, se despede, hein? Até mais. Vamos curtir o solzinho aí, que fazia tempo que ele não aparecia. É isso aí. Esse vídeo tá meio ao vivo, né, meus queridos? Vocês estão vendo? Vou mostrar o Eric brincando aqui no parquinho com a criançada. Cadê? Sumiu agora. Ficando falando agora, o moleque sumiu. Onde que vou encontrar esse pequeno moleque? Boa pergunta, né, meus queridos? Onde que ele se enfiou, né? Fabiana falou que ele tá pra cá. Deixa eu ver se eu acho ele. Cadê ele? Ah, olha o Eriquinho aqui. Observem. Eriquinho, dá um oi aí, pessoal. Oi! Tá brincando, rapaz. É isso aí, meus queridos. Espero que tenham gostado. Gostaram do vídeo? Joinha, favorita e comentem. Se inscrevam no nosso canal. E vem curtir aqui o friozinho com a gente. A Loreninha tá dormindo. Pequena princesinha. Pera aí. Princesinha tá dormindo aqui, ó. Que belezinha. É isso aí. Venham curtir esse friozinho. Friozinho aqui. Torrencial. Frio torrencial não existe, né? Esse frio absurdo aqui com a gente, ó. Esse inverno escaldante também, não. O que eu posso falar um adjetivo pro inverno? Esse inverno congelante aqui com a gente, meus queridos. Ah, e aproveitando também um ensejo, queria avisar pra vocês que a gente tá com o Instagram agora. Tô aprendendo a usar direito essa bagaça, mas acho que já tem bastante coisa, foto bem atualizada, geralmente foto do dia a gente posta. Então, o endereço é instagram.com/canadadiario. Mais fácil que isso, só dois disso, né, meus queridos? Tá dado o recado. É isso aí. Valeu e até a próxima.